hora de subir nas montanhas! Que aventura está nos esperando hoje? O prefeito da cidade preparou um fogo de artifício emocionante dedicado à celebração da grande cidade. Mas o controle remoto pareceu estar de repente quebrado. Agora todos os fogos de artifício devem ser iluminados manualmente. Essa missão é para um habilidoso salvador de montanha. Até o pico da montanha! Mova-se sobre obstáculos e colete itens corretos! Temos sucesso agora! Use o wingsuit para atravessar um desfiladeiro da montanha. Tarefa executada perfeitamente! Desça o penhasco com uma corda. Mova-se sobre obstáculos e colete itens corretos. Ops! Nós fizemos isso! Uma aventura emocionante nas montanhas com caminho de corda. Toque na tela.
Quem é o melhor? Eu sou o melhor! Experimente a queda livre! Divirta-se fazendo truques no ar! Nós fizemos isso! Tarefa executada perfeitamente!